Salve amigos do TecMundo! Mundo, Léo Rocha aqui. E nessa edição do hoje no TecMundo Mundo, nós vamos falar sobre o Threads, o rival do Twitter feito pelo Instagram que nem chegou oficialmente e já tá baleando. Tem também novidades sobre as baterias maiores da família iPhone 15 e a Samsung processando uma empresa chinesa que violou patentes tecnológicas do iPhone da Apple e muito mais. Já manda aquele like apoiador no vídeo que isso dá uma baita força pro YouTube mostrar o programa para mais pessoas e eu agradeço, tá? Agora bora para as notícias. Ontem eu falei aqui que o Threads, a nova rede social do Instagram e concorrente do Twitter, será lançado oficialmente no dia 6 de julho e que o app dele já poderia ser baixado. Agora, o visual da versão web já pode ser visto e explorado nesse momento. A interface em navegadores segue a fórmula básica e intuitiva de outras redes sociais. Além de ver uma publicação feita por um usuário, é possível curtir, comentar, republicar e compartilhar o conteúdo. Ao visitar um perfil individual, os usuários encontram uma guia com as principais publicações e outra dedicada para respostas a posts de outras pessoas, bem parecido com o Twitter. O CEO da meta, Mark Zuckerberg, foi o primeiro usuário a fazer uma publicação no Threads, mas várias marcas e influencers receberam acesso antecipado e já possuem contas na plataforma, como a Netflix e as cantoras brasileiras Juliette e Maísa. As páginas do Threads já estão disponíveis em português do Brasil. E com isso, a plataforma já deve estar pronta para receber a presença dos usuários brasileiros durante o lançamento nessa semana. Só que nem tudo são flores. Poucas horas após o lançamento da versão web do Threads, algumas páginas da plataforma exibiam mensagens de erros. Era possível encontrar até uma nota dizendo: o link que você acessou pode estar corrompido ou a página pode ter sido removida. Aparentemente, a nova rede social já está sofrendo com instabilidade, mesmo sem estar liberada para todos os usuários. Mais uma semelhança com os primórdios do rival Twitter, que foi responsável pela criação do termo balear justamente pelas quedas constantes e a imagem de baleia que aparecia na hora. Outro detalhe interessante é que o Threads será uma das primeiras redes sociais populares a terem uma integração com o Fediverse, que inclui a outra rede social rival do Twitter, o Mastodon. Embora a funcionalidade não esteja disponível no lançamento, o Instagram já anunciou que isso ocorrerá em breve. Com a integração, os perfis da nova plataforma incluem o nome do usuário e o link para o Instagram. Além disso, como destaca a descrição do site, as contas terão um complemento threads.net, permitindo acompanhar e interagir com pessoas. Em outras plataformas do Fedverse. Assim, será possível encontrar pessoas no Threads usando nomes de usuários completos, como o arroba por exemplo. As três ofertinhas de hoje, com links na descrição e nos códigos QR aqui na tela, são as seguintes: hein? Headset Gamer Havit H2002D com 28% de desconto, Aquecedor Thermoceramic Mundial A05 com 30% de desconto e Notebook Gamer Acer Nitro 5 com chip Intel Core i5, Linux GUTA, NVIDIA GeForce GTX 1650, 8GB de RAM e 512GB de SSD com 39% de desconto. Aproveita! A China vai limitar a exportação de galho e germânio a partir do 1 de agosto, em mais uma batalha na guerra tecnológica contra os Estados Unidos. Os metais são de extrema importância na fabricação de chips semicondutores, além de veículos elétricos e equipamentos de telecomunicações. Para vender para fora do país, os exportadores chineses vão precisar de licenças e vão passar por controles de exportação começando em agosto. Segundo o Ministério do Comércio da China, a restrição visa proteger a segurança nacional chinesa. Os vendedores de galho e germânio deverão ainda Detalhar quem são os compradores de outros países. Tudo isso é parte da estratégia da China na corrida contra os Estados Unidos em áreas como inteligência artificial e produção de chips. A medida pode ser considerada ainda uma resposta à busca dos norte-americanos por aliados na Ásia e na Europa. O governo Joe Biden quer bloquear a comercialização de processadores usados em inteligência artificial. A decisão da China pode causar um aumento nos preços, já que o país é responsável por 94% da produção mundial de galho, por exemplo. Mesmo assim, esses materiais não são tão difíceis de encontrar Japão, Coreia do Sul, Rússia e Ucrânia produzem galho enquanto Canadá, Bélgica, Estados Unidos e Rússia contam com o germânio Vamos então ficar de olho no impacto das novas leis antes de decidir se a China está realmente encurralando o mercado ou só dando um tiro no próprio pé. Ainda faltam alguns meses para o lançamento oficial da nova linha iPhone 15, mas a ansiedade pela estreia vem crescendo e é acompanhada por novos vazamentos. Os futuros celulares da Apple devem ter baterias com maiores capacidades chegando a quase 600 mAh a mais do que modelos anteriores. As informações foram vazadas pelo site chinês. IT Home por um suposto insider da Foxconn que fabrica os aparelhos em Shenzhen. A melhoria na capacidade vai desde o iPhone 15 básico ao iPhone 15 Pro Max. De acordo com os rumores, o modelo básico e a sua versão Plus devem ganhar aproximadamente 600 miliamperes a mais, cada um nas suas reservas, em comparação com a geração anterior. Já a versão Pro deve ganhar cerca de 450 mAh, enquanto o Pro Max receberá em torno de 530 mAh a mais, também em relação aos antecessores diretos. Além disso, o iPhone o iPhone 15 Pro e o Max ainda devem ter consumo de energia reduzido em 35%. Depois chegarão com o chip A17 Bionic. Os modelos não Pro do iPhone 15 devem vir com o chip A16 Bionic, o mesmo que fazia parte da linha Pro do ano passado. Os novos celulares da empresa de Cupertino serão provavelmente lançados já com carregador USB-C no lugar do cabo Lightning. Eles também podem ter armazenamento padrão de 256GB, deixando para trás opções de iPhones de 128GB. Mais detalhes, como os números específicos da capacidade da bateria de cada um dos novos iPhones, você encontra na matéria no site do Tecmundo, pelo link na descrição descrição do vídeo. O WhatsApp está testando mudanças na versão beta do aplicativo que devem chegar em breve a todos os usuários. A primeira e mais importante oferece a opção de enviar vídeos em alta resolução para os seus contatos. Finalmente, a mudança foi encontrada pelo site WA Beta Info. Com a novidade implementada, os usuários vão poder escolher a qualidade do vídeo antes de realizar o seu envio. É importante ressaltar que o vídeo tem que ser de qualidade suficiente para aparecer essa opção. Vídeos HD ficarão marcados na conversa como tal, assim, quem recebe o arquivo pode tomar cuidado ao baixar para não gastar muito dos seus dados móveis, por exemplo. Essa função ainda está em fase de testes, aparecendo primeiro aos usuários beta do aplicativo. E uma versão ainda mais recente do aplicativo de mensagens já está disponível também para testes. Trazendo novidades um pouco mais sutis. Ela faz as novas mudanças para se adequar ao parâmetro do Material Design 3 do Android, com pequenas alterações na interface. Seguindo os novos visuais, as caixas de alerta ficarão um pouco mais arredondadas, com fontes e botões menores, valorizando mais os espaços vazios. É sutil, mas agrada, vai! A Samsung abriu um processo judicial contra a rival chinesa BOE Technology. O motivo é uma suposta cópia de patentes que a concorrente da coreana teria feito de tecnologias usadas nas telas dos iPhones. Sim, os da Apple mesmo. Calma que isso já vai fazer sentido, tá? De acordo com a agência de notícias Reuters, as propriedades intelectuais utilizadas sem autorização pela BOE são cinco patentes usadas nas telas dos iPhones. A Samsung é há vários anos uma das principais fornecedoras de painéis para a Apple, mesmo que as companhias sejam rivais em diversos segmentos. A ação judicial foi aberta em um tribunal no Texas pela Samsung Display e pede uma indenização pela infração de patentes, a maioria delas relacionadas à tecnologia OLED. Fora o pagamento em dinheiro, se condenada, a BOE pode ser proibida de comercializar e importar esse tipo de componente. As telas OLED são utilizadas pela Apple não só no iPhone, mas também em outros aparelhos, como o Apple Watch. A parceria deve continuar por mais um tempo e, para o iPhone 15 Pro, a expectativa não confirmada é por uma nova tecnologia que elimine totalmente o Note e a Dynamic Island do painel. A Samsung atualmente é atualmente a líder no setor de displays, com a BOE tendo ultrapassado a LG nos últimos meses e ficando hoje com a medalha de prata. Curiosamente, a marca chinesa quase virou a fornecedora das telas para a Apple em 2019, mas o contrato com a rival acabou mantido. Procuradas pela reportagem original, as empresas BOE, Apple e Samsung não comentaram o caso. Até o momento, não há uma data específica para o julgamento da ação. Entrou no ar hoje, aqui no canal, mais um Tech Docs. Dessa vez, falando sobre as armas laser que já existem hoje e estão sendo usadas em conflitos armados e guerras pelo mundo afora. Quem quiser conferir e de quebra matar um pouquinho da saudade do paião enquanto ele não volta das férias, é só clicar no link na descrição. Aconteceu na história da tecnologia. Em 5 de julho de 1923, a Kodak revelava o Cine Kodak Model A, o primeiro sistema de gravação de vídeos de 16mm que funcionava na base da manivela manual, mesmo. Os filmes de 16mm foram desenvolvidos como uma alternativa para os amadores dos filmes de 35mm, que eram mais frequentemente usados por profissionais. Só que a novidade acabou sendo amplamente utilizada durante o desenrolar da Segunda Guerra Mundial e depois para produções televisivas, especialmente em notícias. E e ainda tem segmentos que usam filmes de 16mm até hoje. Já curtiu e comentou o vídeo de hoje? Isso é todo o agradecimento que a gente precisa para continuar aqui e é grátis e fácil de fazer. Então, quebra essa pra gente, vai compartilhar nas redes sociais e WhatsApp, então é delícia pura. E quem quiser também pagar uma coquinha pra gente, mandando um valeu demais pelo coraçãozinho aí embaixo do YouTube, a gente também agradece demais o apoio e a confiança, tá? Não esquece de clicar nos links na descrição do episódio de hoje para aproveitar as ofertas e conferir também o Docs mais recente, além do nosso canal de cortes e tudo mais. E essas foram as notícias do hoje no Mundo dessa quarta-feira. Aqui quem fala é o Léo Rocha, @leobrj no Twitter e no Instagram. Valeu, a todo mundo que acompanhou o programa de hoje até o finalzinho. A gente não seria nada sem vocês. Eu vou ficando por aqui e amanhã tem mais. Um abraço e vejo você na próxima!